A gente vai estar trocando uma ideia agora com a galera da redação, que já está mafiando ali, fazendo coisa boa. A gente tem uma máquina de café maravilhosa ali. Moleque. Aqui, ó. Já é a galera da redação trabalhando. A gente está com a Rosana, que é a primeira vez dela no Antídoto. E vem na quinta edição, nessa equipe que está curtinha, mas trabalhando pra caramba. Dá uma mão pra nossa câmera. Écio Salles, aquele que eu falei ali embaixo. Nosso, fala de mim, não. Nosso humilde vascaíno, que já tá aqui também alinhavando as coisas. Dá um alô pra nossa câmera aí, nosso primeiro dia. Fala aí, rapaziada. Tudo certo? Começando aí, Start, Onda Cidadã no Antídoto 2010. Como essa falou, Onda Cidadã Maio 2010, a quinta edição do Antídoto. Na minha direita, nada mais, nada menos. Não é o Ratão. Não é o Ratão. É o Valdean. Tão talentoso quanto o Ratão. E representando aí também. Vamos que vamos. Dá um alô pra câmera aí, meu parceiro. Aí, vamos fazendo aí umas imagens iniciais e vamos ficar o bonde aí. Show de bola, quinta edição. Agora vamos aqui, ó. Esse cantinho aqui tá demais. Olha que luxo da quinta edição do Antídoto. Olha que beleza. Além daquela máquina maravilhosa de café, que faz, né? A gente precisa de cafeína, precisa alinhavar. Essa é a palavra do dia. Eu já aprendi essa palavra ontem e fico repetindo. Mas enfim, a gente tá costurando as coisas porque a gente precisa de... gente falando, representatividade, que ao longo dessa quinta edição vão estar sentadas aqui falando com a gente, conversando, mostrando o trabalho, falando de produção cultural nessas zonas onde o bicho pega, certo? Como que vamos? É só a quinta edição, eu tô doido pra isso começar logo, a gente está preparando tudo para tudo ficar do bem. Uma focada, olha como o nosso câmera boy é bonito, ó. Moleque. Vamos que vamos, galera. Quinta edição, Antídoto 2010, é tudo nosso.